Todo feriado, Pirenópolis sempre fica lotada de turistas. Nesse Dia do Trabalhador, não foi diferente não, viu? Leonardo Gonçalves vai mostrar para você. A cidade está lotada. É que muitos turistas aproveitam o feriado do Dia do Trabalhador para descansar nesse paraíso goiano. O Breno saiu de Goiânia e veio visitar Pirenópolis pela primeira vez. Ele está encantado com tudo. É magnífica a história. Ela é uma cidade centenária, né? Tem várias culturas. E é de se admirar mesmo. As ruas de pedra, a Ponte do Carmo, os prédios históricos guardam os encantos dessa centenária cidade. Agora, com o sol escaldante, uma cachoeira cai bem. E teve gente que aproveitou para renovar as energias com banho nas águas do Rio das Almas. Por causa da proximidade com Goiânia e Brasília, Pirenópolis acaba sendo o destino preferido de muita gente. E por aqui, não faltam opções de lazer. A Jéssica veio de Brasília só para passar o Dia do Trabalhador passeando pelo Centro Histórico. Porque é uma cidade muito aconchegante, né? Já é a terceira vez que eu venho aqui, gostei muito e pretendo voltar várias vezes, porque aqui é muito bom. A Raíssa já escolheu a melhor atração do município. As cachoeiras, assim, são maravilhosas para a gente renovar as energias, tirar o estresse, voltar para a nossa cidade tranquilo.